Aceitando esses nada todos, sugestões e crenças, para enxergar que a atração fosse no sentido contrário. Então, esta é a atividade real da pessoa. Esta é a atividade aparente da pessoa. Elas não são as mesmas. Agora, quando a pessoa se identifica com o real, ela anula a si mesma como possível de praticar qualquer tipo de ação, boa ou má. Jesus falou, o pai limpa a avó, ele excluiu a boa ação dele e a má. Ele excluiu a boa também. Né? Quando a pessoa anula essa possibilidade de agir humanamente, o que ela fez? Ela deixou a consciência aberta para que se revele dentro dela a consciência própria que ela é, com a atividade real do ser que está ali, que é perfeita sempre. Ou seja, a pessoa, todo mundo que está aqui, sempre teve atividade perfeita, porque é Deus em ação. Cada um aqui, eu sou Deus em ação com cada um aqui. Sempre a ação de Deus é perfeita. Inclusive essa de me colocar aqui sendo ele próprio. É uma ação divina. Todo mundo está aqui sendo essa ação divina. Quem otorgou essa possibilidade? É divina essa possibilidade. Ou essa realidade. Tá? Então, quando Deus projetou esse universo, projetou em gráfico, porque não é algo de um mês e fim, né? É algo de. A vida, né? Fatos e a luz. A percepção de realidade. Tá? Então, o que Deus projetou? A harmonia plena sendo tudo que existe. E é assim que está. Tá lá, o Gênesis colocou: Deus fez, viu tudo que fizer, e ele veio e ele achou tudo bom. É assim que está. Com cada um de nós ativos dentro dessa atividade perfeita, que não é vista pela mente humana. A mente humana jogou em cima. Por isso que eu simbolizei aqui essa névoa. No Gênesis simbolizou com vapor, né? Uma nuvem de vapor. Aí soltou a terra, já deu um pescoço para aí, um negócio todo. Surgiu esse ego fora aqui, na aparência, que não é o ser real. Então, todos os supostos erros, pecados, indisposições, mágoas, todo lixo humano nunca atingiu o nosso ser. E nós não somos autores deles também. O ser humano não é o autor do suposto mal humano. Ele é vítima. Enquanto ele se julgar, componente da própria crença. O mal humano e o ego humano são dois componentes de uma mesma crença que é nada. Porque Deus está sendo tudo, inclusive o ser. Deu para entender? Deu para entender o negócio do cotidiano? Do cotidiano, deu para entender? Vou repetir o negócio do cotidiano aí. Se eu me identifico, se eu faço meditação, que a gente vai se ver agora, né? Eu de mim mesmo nada faço, nada sei, nada enxergo, não estou vendo nada, nem percebo coisa alguma. Então, eu tirei fora do circuito um suposto ser humano, que eu até coloquei num artigo chamado O Impostor, tem se passado por nós sem ser quem somos o tempo todo. Então, esse é muito fácil de crença com forma de gente. Isso é muito fácil de crença por forma de ego, a forma do ego humano. Que todo mundo fica brigando para anular ou para melhorar
aperfeiçoar, quem resolver, todo mundo está falando disso, tentando melhorar a crença, em vez de reconhecer o real ser que está ali. Eu nunca recomendei melhorias humanas para ninguém. Nunca recomendei arrependimento, né? Nem perdão, nem gratidão. Só recomendei pessoas sobre quem é que ela está sendo. Porque é isso, cara. Calma. Se eu descobrir que Deus é tudo, que só pode ser o ser que eu sou, que não tem uma possibilidade, as crenças a meu respeito não foram criadas para mim. Eu posso até dizer que estava sendo vítima delas. Como uma criança, né? Aos pouquinhos. Surgiu a criança. Quem que é a criança? É Deus mesmo. Quando eu enxergo como criança, eu jogo em cima o quê? A criança. Ela é mesmo minha filha, meu filho. Nasceu de tal jeito, nasceu. Crenças de estabilidade em cima. Educação, meio ambiente, moral da região. Quer dizer, a partir do momento que eu admiti, isso é um quadro de crença, um forma humana, existente. Tudo aquilo que eu jogar em cima como crença, a pessoa, enquanto estiver vítima daquilo, não souber sair daquilo, ela vai se julgar sendo aquilo mesmo. Ela vai se julgar sendo. Tá? A gente pegar um marginal aí, qualquer, ele acha que ele matou alguém mesmo. Ele pode até nem explicar por quê. Nessa colocação, é o grande motivo que o apóstolo Paulo disse em referência que por hora vemos um como um espelho. Exatamente. Exatamente. Breve, ele é livre. Passa, exatamente. Tá. As suas ofensas todas elas querem levar aos poucos a pessoa perceber isso. Só que. Não é aos poucos, percebe, né? Ninguém pode ser meio Deus, meio humano. Tá. Então, por isso que eu sou radical na forma da coisa. O ser que nós somos, quando a gente fecha o olho, só que é uma realidade absoluta. Né? Já falei, juro por Deus que isso aí. Deus está sendo todo mundo aí. Né? Não precisa ter revelação para dizer isso. Eu sempre falo isso, não precisa ter revelação divina nenhuma. A revelação que eu quero ter é assim, chegar a luz do universo, esse tipo de coisa. Vai chegar lá, todo mundo vai chegar, porque o universo real é luz mesmo. Tá? E todo mundo que está aqui está dentro dele, não está dentro da parede. Está vendo? Está vendo? Eu estou falando. Porque o problema todo é que a pessoa se identificou. Porque eu fico martelando sempre no fundo da pessoa se identificar corretamente com Deus. Sim. Porque é esse que é o ponto. É esse aí que é o ponto. Enquanto a pessoa se identificar com isso daqui, o que Jesus falou, por exemplo, não chamei de pai ninguém sobre a face da terra? É outra maneira disso. Só que não pode ter mistura. Todo mundo tem que fazer dificuldade aí para estudar isso aqui. Mesmo com os textos que eu passei, todo mundo pode estar certo que está fazendo o seguinte: está misturando isso com isso. Ver a coisa dual e não existe dual, só existe a unidade, é por isso que complica. Não é culpa da pessoa também, não para ele falar que não é assim, e a pessoa continuar fazendo, por quê? Porque não pode crer que é uma coisa humana, por outro ensinamento também. Porque, por exemplo, como linguagem, você está usando uma linguagem da unidade, mas você tem que falar de forma dual. Exatamente. Então dificulta isso, e onde que está a atrás do troço. É, exatamente. Porque se você está perguntando aí, nada mais é do que justamente, por isso que complica um pouco, porque são divididos. Então, exatamente. E o nada não tem. Então, mas se eu não dividir e dizer isso aqui, depois as pessoas estão aparecendo as sugestões, elas vão saber o que são. Certo. Então, você tem que variar isso. A qualidade. Então. Dentro da unidade.
Agora, o ponto seguinte qual que é? Quando esse indivíduo está fluindo, quando está fluindo, que define fluindo? Nós somos seres fluindo. A nossa vida está um fluxo eterno. Tá? Quer dizer, ninguém aqui, todo mundo se conhece aqui, nós conhecemos todos os seres. Todos os seres do universo nós conhecemos. Evidente que esse conceito de ser não mais nada. Eu vou fragmentar isso aqui. A outra da sala, né? Ó, se esse indivíduo está aqui, o nosso ser está aqui. Tá? Vou representar aqui o eu sou individual. Se eu deixar, eu tenho o poder, qual é o poder que nós temos? Conhecedores desses princípios. Nós temos o poder de preservar essa existência sem mácula, porque é assim que ela sempre é. Agora, a partir do instante que chegou qualquer sugestão ao contrário disso, né? Ela chegou aqui. Que ela chegue aqui não tem problema algum. Mas se fizer ninho, não tem problema.